Continuando aqui então, pessoal, nosso curso de HTML mais CSS para programadores iniciantes, beleza? Essa é a introdução da parte 19, pessoal, trabalhando com formulários. O uso de formulário é muito interessante, é muito importante no mundo aí da programação web, tá, pessoal? Porque é com ele que a gente toma um monte de decisão aí, certo? Até o simples envio de um e-mail é feito via formulário. Um simples login numa conta lá, tipo Facebook, é feito via formulário. Certo? Então, o formulário é extremamente importante, se não for uma das coisas mais importantes aí na área da programação. Trabalhar com formulário em HTML é bem simples, só que o formulário em si, ele não é completo. Então, geralmente, a gente precisa do suporte, né? Para, por exemplo, em embelezamento, a gente precisa de um suporte do CSS para tratamento de alguma variável, por exemplo, ou de algum evento, a gente precisa do JavaScript. Para acesso a banco de dados, por exemplo, a gente precisa de um PHP da vida. Algumas coisinhas mais elaboradas aí, talvez um Python e por aí vai, tá, pessoal? Então, o formulário sozinho, ele não faz muita coisa. O que ele faz é o design dele, o layout dele, o CSS faz o embelezamento e a funcionalidade dele. Geralmente a gente usa uma linguagem de programação, certo? Como o nosso curso engloba o HTML e o CSS, né? Pelo menos a parte básica, o que interessa nesse nosso curso é o básico, tá, pessoal? Para a gente entender a ideia. Aí depois, com o tempo, a gente vai avançando nos conceitos aí, beleza? Então, nós vamos aprender o básico da ideia do formulário. É muito bacana isso daí. Ó, então, vamos dar uma olhada aí na introdução e nos conceitos. Ó, formulário é uma das partes mais interessantes que podemos usar em HTML, pois é fácil de entender e pode ser linkado com outras linguagens de programação, né? Igual eu disse, né? JavaScript, Python, por exemplo. Né? Mas tem mais, tá, pessoal? PHP e por aí vai, belezinha? Para que servem os formulários, né? Por exemplo, atualizar uma base de dados, fazer download, fazer upload de arquivos, enviar e-mail, filtrar, listar uma pesquisa de dados, efetuar login em um sistema. Então, isso é uma das coisas aí básicas que a gente faz no dia a dia. E a gente que não sabe programar, mal sabe que isso é tudo feito via formulário. Tratamento e formulário e seus tratamentos, certo? Formulário, ele conversa bem com HTML 4, 4.1, né? E o HTML 5, certo? E pode ser responsivo sem problema. Então, formulário, ele conversa lá com design responsivo de bem de boa, tranquilo? Você nem precisa se preocupar. A única observação que eu faço, tá? Que eu faço é que muitos itens lado a lado em uma tela de PC, elas vão ficar, não vão ficar lado a lado em uma tela de celular, né? Então, o que que vai acontecer? Os elementos vão tudo para baixo, né? Um embaixo do outro. Então, não coloca muitas coisas assim na horizontal em um formulário, tá, pessoal? Belezinha? Então, em formulários, a gente tem três tipos de botões, né? O mais comum aí, tá? É o submit, o reset e o tal do button. Tranquilo? Então, fiquem tranquilo que a gente vai entender como que funciona essa brincadeira. Por exemplo, a declaração de formulário, ela também é bem simples. Você olhou para a declaração, você já sabe que ali vai acontecer um formulário. Então, por exemplo, ó, formulário HTML através do método post, e outro lá formulário através do método get. Então, pera aí, então antes de eu explicar, né? Para trabalhar com formulário, quando que a gente faz o formulário? Quando a gente precisa enviar informações para onde? Para alguém, né? E, geralmente, o envio dessa informação ele é tratado antes. Ele é tratado por quem? Por uma linguagem de programação.
E aí essa linguagem ela pode conversar com o banco, com o servidor e tomar uma decisão de acordo com o formulário em questão. Essa brincadeira de enviar informação para o servidor, ela pode ser enviada por um método que a gente chama de GET ou POST, e a ação que acontece é o evento ACTION. Beleza, então vamos lá, voltando ali na declaração, ó. Form, método POST, ação, receber dados. Isso quer dizer o seguinte, eu vou usar o método POST e a ação eu vou ali, tá vendo um arquivo ali, ó, receber dados.php? Isso quer dizer o seguinte, quando eu preencher esse formulário, ele vai usar a forma de envio chamada POST. E a ação dele, quando eu clicar no botãozinho para enviar, ele vai, quem vai tratar as informações de dentro do meu formulário é um arquivo lá chamado receber dados.php. Então nesse caso a minha página ela vai estar rodando, e onde ela está rodando ali, onde ela está sendo executada pelo navegador, tem que ter um PHP ativo, né? Um serviço PHP ativo. Para quê? Porque daí agora quem vai tratar os dados quando eu enviar o formulário não é mais uma página HTML, é uma página chamada receber dados. Entendi. Então é isso. Agora outra forma lá, ó. Form, método get, ação receber dados. Então eu vou preencher meu formulário. Quando eu enviar os dados, na verdade, quem vai pegar esses dados e tratar esses dados é a programação que está no arquivo receber dados.php. Entendi. Então, olha só, a declaração formulário, ela também é de fechamento, né? Então, abre form, fecha barra form, certo? Belezinha, pessoal. Então, geralmente essa é a carinha do pedaço de código que vai trabalhar com formulários no teu site. Certo, então vamos lá. Saber tem dois métodos, getPost e uma ação que é o action. O que que o get faz, né? O método get ele envia os dados para o servidor na própria URL. Então lá em cima no navegador, no endereço lá que a gente digita de páginas, né? Os dados aparecerão ali. E aí a gente percebe que isso não é seguro, né, de ser feito. Então, embora exista o método get, a gente acaba não fazendo uso dele, tá? E o método post? Olha lá, os dados enviados ao servidor não aparecem lá na URL. Quem vai tratar, por exemplo, os dados do formulário, nesse exemplo, seria o arquivo receber dados.php. E ele não vai aparecer tratando esses dados do formulário. Ah, entendi. Então é mais seguro, tá, pessoal? Belezinha? E o action, o que acontece no action? O action ele define quem vai tratar os dados recolhidos do formulário. No nosso exemplo aí é aquele arquivo lá, ó, receber dados.php. Ele vai ter uma programação em PHP, vai ler todo o meu formulário, né? E de acordo com a programação ele vai tomar uma decisão. Certo, pessoal? Então é assim que funciona essa brincadeira aí, ó. Outro exemplo aqui, né? Ó, exemplo de declaração para testar componentes de formulário sem fazer processamento por uma ação action, né? Então eu só quero testar lá, por exemplo, os vários componentes de um formulário. O que que seriam os vários componentes? Sei lá, botão, área de texto, área de senha. Botões de rádio, botões de checklist e por aí vai. Ah, entendi. Então eu não preciso fazer tratamento disso, eu só quero testar os componentes ali, ó. Estou treinando programação e eu quero aprender a ideia do form. Beleza, pessoal? Outra forma também, né? Olha lá. Esse formulário não faz nada, é só um teste. Aí lá. Form, método post, action, teste PHP. E no meio do form, barra form, né? Aqui vai, né? Vai os componentes lá para você criar o formulário. Entendi. Certo? Então, a declaração mínima de form
pelo que nós observamos aí é form barra form, certo? Aí se eu quiser complementar, eu coloco o método e a ação. O método eu vou usar post, tudo que eu preenchi no formulário vai ser passado para o arquivo chamado test.php. Tranquilo, pessoal? Então é mais ou menos isso daí. E agora vamos só olhar a parte visual, que bonitinho. Rascunho em papel e projetinho pronto de formulário mais o banco de dados. Então olha só, olha que interessante. Antes de você chegar e já ir fazendo o formulário, faz um projetinho no papel lá para você ter uma ideia de como que vai ser teu formulário, tá, pessoal? Quando você estiver usando um programa front-end, né, é só arrastar e soltar, daí beleza, não tem mistério. Mas o nosso curso não é assim, nosso curso é para a gente aprender lá qual que é o comando e tal, né? Então a gente precisa fazer um esboço, um rascunho ali, tá? Para a gente poder entender como que a gente vai criar o nosso formulário. Então lá, você parte de um projetinho em papel. Ali a gente tem lá um formulário pronto, olha que bonitinho, né? Eu tenho lá um formulário, né? Ele tem dois botõezinhos de rádio lá, ó. Ele tem um título, registration, né? Ele tem dois botõezinhos de rádio. Com certeza isso foi tratado por CSS, porque eles não são desse jeito. Então houve um tratamento por CSS aí nesses botões, nesses componentes do formulário. E ali eu tenho ali vários campos, né, ó, organização, campo e-mail, campo nome, campo telefone, campo senha. Cada um desse tem um componente lá no formulário, tá, pessoal? E também ele não é bonitinho assim, né? Ele é bem seco, ele é só um esqueleto lá, você tem que ir melhorando. Então, houve um CSS aí para tratar isso. Colocar um botãozinho de imagem azul do lado, né? Dá um espaçamento ali, certo? Depois lá embaixo eu tenho um botãozinho register, que na verdade é o botão submit, mas eu posso mudar o nome dele. Legal, hein? E lá no outro lado lá, por exemplo, eu tenho um formulário que é aquele formulário lá de login, por exemplo, né? Informe seu e-mail, sua senha, confirme sua senha, né? Inscrever-se, né? Vou criar uma conta. Então, isso é feito por formulário. Aí que acontece? O site que hospeda isso daí, ele tem um banco de dados rodando lá. E com certeza, o cadastro no banco de dados, por exemplo, ele é feito com PHP, né? PHP é uma das linguagens, tá, pessoal? Tem um monte de linguagem legal aí que se trabalha com ela na internet em HTML que daria para fazer, mas vamos supor esse exemplo, né? Ele tem um formulário lá, cadastra.php, que vai pegar lá o e-mail, a senha e a senha confirmada, vai ver se bate as duas senhas aí, né? E vai cadastrar numa base de dados, entendeu? Para quê? Para quando a pessoa entrar lá no site, daí ela tem um formulário de login. Entenderam a ideia, pessoal? Formulário é um negócio muito bacana de você mexer. Tem bastante coisa que dá para fazer com formulário. No nosso curso, a gente vai ter a ideia básica para a gente ter um amadurecimento da brincadeira aí, certo? Mas com o tempo, você vai usar ferramentas que vai te ajudar a fazer formulários lindos, certo? Beleza? Então, continuando aqui, né? O que é uma coisa comum da gente ter em formulário? Por exemplo, eu tenho a declaração de processamento externo, que é um action, né? Com o método get ou post, né? Então, se eu vou pegar lá o meu e-mail, a minha senha para cadastrar, então eu tenho que ter uma action para tratar essas informações. E eu preciso mandar isso para o servidor através ou do método get ou do método post, né? Eu tenho um campo de texto ou área de texto, né? Por exemplo, para eu preencher meu formulário, né? Com meu e-mail, com a minha senha, por exemplo, é um campo de texto. Entendi. Quando eu vou dar uma opinião lá numa rede social, aquele campinho lá que a gente digita, é um campo de área de texto. Bacana também. Tá. O que mais?
Eu posso ter algumas escolhas que elas podem ser feitas por botões de rádio, né, que é aqueles botãozinho redondinho. Botão de rádio, ele escolhe uma entre várias opções. Depois eu tenho o botão checkbox, que é aqueles botõezinhos quadradinhos, né? Aquela eu posso marcar vários entre várias opções. E depois eu tenho as listagens, né? Que eu posso escolher. E também, se eu quiser, dependendo da programação, eu posso marcar vários. Legal, bacana. Eu posso ter também no HTML5 eu já tenho pronto, pessoal. Não preciso mais me preocupar. Antes tinha que tratar, né? Eu posso ter campos de e-mail, fone, números, etc., já formatados. Em HTML5 já tem uma máscara, né, padrão para cada campo aí. Campo de e-mail, ele só vai valer se for e-mail. Campo de telefone, só vai valer se for telefone. Campo de CEP, só vai valer se for campo de CEP. Campo de número, é a mesma coisa. Legal, então o HTML veio para ajudar, né? O HTML5, né, no caso. E eu tenho dois botões comuns, que é o botão reset, que é para limpar, vai que eu desisti de tudo aquilo ali. Eu não preciso ir em cada campo e apagar um por um. Eu clico no reset, lá ele limpa tudo. E também tem um botão que é o submit, que é enviar, né? Você clicou ali, essa informação ele vai para algum lugar. Para onde que ela vai? Geralmente a declaração action informa o que que vai acontecer. Entendi. Então, pessoal, isso é o mais comum da gente encontrar em formulário, beleza? Também é possível você criar um formulário elegante com recurso de CSS e JavaScript, né? Para melhorar o potencial do teu formulário, certo? É uma coisa legal também, ó, presta atenção. Formulário, ele pode ficar ali na página, seguindo a ideia da página e a fluidez da página, beleza? Mas também dá para colocar formulário dentro de iframe, dentro de frames, dentro de divs e dentro de tabelas, tá, pessoal? Antes do HTML5 com design responsivo, a gente fazia um esboço em papel, no papel, né? E ali eram os campos, as linhas, colunas, células da tabela. Era a ideia do nosso formulário. Então o pessoal desenhava o formulário para ele seguir o layout de uma tabela, tá? Isso é válido até hoje, fica bacana, fica muito organizado, desde que a tua página, né, teu site lá não use design responsivo, porque a tabela em si, ela não se dá muito bem com design responsivo, né? Então, um layout que pode ser bem bonito lá no teu desktop, pode ser horrível, muito confuso lá na tela do celular. Entenderam, pessoal, a ideia? Então, nas próximas aulas, a gente vai aprender o básico para trabalhar e brincar aí com os formulários. Tranquilo? Então é isso, pessoal. Essa aula é só isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado e muito obrigado por assistirem. Esse curso é um patrocínio do livro Administrador de Sistemas Linux 1 e 2, um dos melhores livros para se aprender Linux disponível no Amazon. Aproveite hoje mesmo e garanta seu exemplar pelo melhor custo-benefício. Você também pode fazer um Pix de qualquer valor para ajudar o autor e o desenvolvimento desse curso. Muito obrigado!